Hola, bienvenido a más un podcast con Dudu. En el episodio de hoy tenemos el placer de tener con nosotros un invitado muy especial, viniendo de Brasil, el profesor Vinícius Eutropio, un conocido mío, un profesor que le debo mucho, la verdad. Eh, toda mi, mi formativa en Paranaense, yo creo que fue mucho, tuvo que ver gracias a él. La verdad que le quiero mucho, tengo un cariño muy grande por él. Así que, profe... Eh, muchas gracias, ¿verdad? Primeramente por, por tu tiempo, por esa oportunidad. Eh, yo creo que gracias al ful ¿verdad? Siempre decimos que el, el fútbol es muy chico. Nos encontramos en un país lejos de nuestra casa. Yo ya vivo acá hace años. Entonces, tengo el placer de tener acá al profe Vinicius. Y, y bueno, obviamente que vamos a hacer un podcast en, en portugués con el profe, aunque él también entiende ya el español, pero para que quede mejor para toda la gente que nos ve también de Brasil, que nos va a escuchar, así que Depois de eu, vai apoiar o seu trabalho e vai pôr o subtítulo abaixo, tá aí? Então, cês, enfim, professor, muito obrigado pela, pela sua presença, mesmo de coração, obrigado essa oportunidade. Eu sei que, de repente, uma hora vai ser pouco aí para a gente poder falar de tudo que você conhece do futebol. Mas, enfim, muito obrigado e seja bem-vindo, professor. Ok, Dudu, muito gosto de falar convosco. É... Futebol é pequeno, é... o mundo é muito pequeno e, como. É, voz disse a hora de eu vou falar em português porque me sinto mais seguro, com mais segurança e, e assim é essa as minha Perfeito, professor. Ah, então tá, vamos começar. Hum. Normalmente, professor, é, sempre que eu tenho um convidado, principalmente quando é um ex-jogador, hoje você como treinador, a gente sempre gosta de falar, de repente muita gente não sabe como foi seu início, né? É, no futebol, esse, esse gosto, se vem de família, como foi o início até na, numa base, o profissional, quanto tempo de trajetória, enfim, vamos escutar um pouco como foi primeiro essa, essa experiência sua dentro de campo como jogador, né? Sim, eu tive o privilégio na minha vida, estou tendo o privilégio na minha vida de fazer o que eu amo a vida toda, né? Então eu comecei muito pequeno no Cruzeiro de Belo Horizonte com, com 12 anos, mas nas categorias de base, nas formativas de, do Cruzeiro, e depois troquei para o América Mineiro, também uma grande equipe, com uma formação muito boa. É, cheguei à seleção mineira de seleções, é, sub-20, e com 18 anos eu já era jogador profissional e também já era titular do América. Ah. E fiz minha carreira por 14 anos. É, Criciúma, Figueirense, Náutico, é, Novo Horizontino, uhum. vários clubes, foram 14 anos muito bons. Que posição jogava você? Jogava com a camisa 5, ah, a aí, sua, sim. volante, é, uhum. então eu tive o prazer e estou tendo o prazer sempre de fazer o que, que eu amo. Claro. Assim que eu parei no Náutico, eu fui convidado para ser auxiliar técnico. E já, já fiquei no Náutico como auxiliar técnico, e depois esse treinador foi para o Atlético Paranaense. Ah, e ali foi a oportunidade de eu conhecer o Atlético Paranaense, e o grande desafio que me deu toda a licença profissional, na verdade, né? É, de estar ali no, no Atlético e iniciar todo esse processo de desenvolvimento que hoje, quem vê o Atlético, não sabe que houve ali um processo de início, e, e eu fiz, né? parte muito grande dessa desse processo de desenvolvimento criar o chamado DNA cap uhum. né? DNA Atlético Paranaense claro. da escola de nossa formação que você participou então e... fiquei seis anos no Atlético como coordenador e também auxiliar técnico que ano foi que você chegou no Atlético cheguei em 2001 sai 2006 fiquei ah. três anos né Organizamos tudo, inovamos, quebramos todos os paradigmas de uma formação. Você que participou sabe disso ir à universidade fazer atividades é, esportivas diferentes para melhorar o repertório dia do goleiro, dia da posição, né? vários amistosos, começamos a participar de vários torneios, é, unificamos todas as categorias, tínhamos treinos individuais. Foi um processo muito grande que fez um grande sucesso. Claro. É, o Atlético, até a minha chegada, é, isso foi relatado pelo presidente Petralha. Ele falou: Vinícius, tem mais de cinco anos que nós não temos um jogador no profissional é, revelado, não temos nenhum jogador na história, na seleção brasileira de base, e não vendemos um jogador abaixo de 21 anos, há muitos anos, nunca vendemos. Eu só te peço, um, eu imaginei, de possível, eu não sei. Eu parei de jogar há pouco tempo, estou aqui há três meses. Ah. Se ninguém conseguiu, não vai ser, não vou ser. Claro. Eu. Só que obviamente ele me falou e daqui um mês você vai para o Arsenal fazer um estágio. Depois de dois meses, duas semanas, eu percebi que eu precisava ir ali. O Atlético era muito distante do Arsenal. Então eu cheguei para o Petróleo e falei Petralha, eu não vou para o Arsenal, não vou. Eu tenho que ficar aqui, aqui é muito distante e nós vamos criar nossa metodologia. Não sei nem por que eu disse isso na época. E aí nós começamos a criar, montar nossa metodologia do Atlético. Né? Todo mundo junto. E três anos depois nós tínhamos 27 jogadores no profissional, nos três anos. 17 jogadores na seleção brasileira. Você participou ah. de tudo. E 25 milhões de euros vendidos após três anos. Então... Foi uma retomada, uma virada assim, né? Muito forte no Atlético. E aí, depois desses três anos, eu fui para a equipe profissional como auxiliar técnico e essa foi minha passagem no Atlético. Depois recebi convite do Fluminense, um grande desafio, para ser coordenador do Fluminense, da equipe profissional, que não ganhava um título nacional há 23 anos. Também imaginei. Que seria muito difícil. 2006. 2006 para sete. 2007. Mais sete. E, e ao final já de 2007 nós sagramos campeões da Copa do Brasil e 2008 vice-campeões da Copa Libertadores. E aí, após praticamente nove anos né, sendo ex-atleta, coordenador da base, analista, auxiliar técnico, formado de educação física. É, auxiliar de seis ex-campeões mundiais, auxiliar técnico, aí eu mudei, né? Cambiei de posição e, e Como se você comecei caber. a ser treinador. E, e essa essa decisão já vinha, professor, porque obviamente que você fez o processo, né? E começou a ter os resultados, né? Só voltando um pouco da época do Atlético em 2002, mesmo, o Cleverson, mesmo que já era da da base do Atlético chegar a jogar uma final do Mundial, isso deu muita credibilidade o clube na época, né? E depois foi vendido, né? Ele, Just, justamente. Justamente o Cleverson foi citado pelo Petralha. Ele falou, Vinícius, nos últimos cinco anos nós basicamente só revelamos o Cleverson, que ah, era uma parceria com o PSTC. Então eu preciso de mais jogadores. Então esse era um desafio que parecia quase impossível. E é. hoje você olhar o Atlético é natural. É, mas foi o primeiro o, os, foram os primeiros passos ali bem claro. consolidados e, e depois disso então professor é só para entender um pouco a tua cabeça na época né? imagina foi uma oportunidade que surgiu você vinha alimentando isso para ser treinador realmente assim tipo cabeça da comissão técnica sim. como surgiu também a oportunidade sim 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 é, na verdade eu sempre quis isso mas o o treinador brasileiro você sabe a instabilidade é muito grande primeiro eu, eu adquiri conhecimento, depois adquiri uma estabilidade financeira, eu conheci as pessoas, porque ficar no Rio basicamente três anos você conhece o mundo do futebol. E aí, a partir disso, eu recusei um convite do Fluminense para ser coordenador continuar por mais três anos, e com certeza ali eu estava no auge, eu, eu era um dos três coordenadores mais bem pagos do Brasil, né? Então eu informei a eles que eu não ia continuar e que eu ia iniciar meu processo, não no Fluminense, poderia, mas num clube pequeno, porque eu via que eu entendia que eu tinha que trabalhar num clube pequeno primeiro. Ah. Então iniciei no, no Ituano, né? Pro, comparado ao Fluminense, é pequeno. E fizemos já, aí eu iniciei minha carreira como treinador. Pelo Ituano. Esse já foi o Paulista, já. Já fomos Paulo. o Paulista, já foi o Paulista. O objetivo de 20 clubes era não ficar entre os últimos quatro e eu já estava em oitavo. A gente é. fez uma campanha muito boa. O Parreira, que eu já conhecia como pessoa e ajudava é, nos seus eventos, no Futecom, eu já conhecia. Ele não me conhecia como um treinador. Ele, ele então começou a assistir os treinos, porque ele prestava assessoria para tráfico e, e o Ituano era da tráfico. E ele começou a assistir os treinos, aos jogos. E em 2009 ele voltou ao futebol, porque ele já tinha aposentado. Ele voltou ao futebol, voltou para o Fluminense e ele fez o convite para eu ser o auxiliar dele. Porque dentre tantos outros ele fez esse convite para mim ah, então privilégio um né? privilégio para mim e aí a partir dali iniciamos uma, uma boa parceria e uma boa e, e é, estreitamos mais nossa amizade claro claro. e aí do Fluminense quanto tempo ficou ali agora depois dessa Fluminense nós ficamos seis meses e saímos ele saiu eu também achei viável eu teria que sair junto né Claro. E saí do Fluminense e fui para o Grêmio Prudente, antigo Barueri. E ali também fiz um trabalho que rendeu muitos frutos e resultados. Também era um desafio não ser rebaixado. E nós chegamos em terceiro no Campeonato Paulista. Ah, é. Ali tinha Marcos Assunção, tinha vários jogadores. O de Grêmio nome, Prudente né? era o Grêmio Barueri? Isso, falou. o Eduardo, que hoje é o camisa 33 do, do Botafogo. Estava ah. né? começando, um menino ainda então, terminando o Paulista, eu recebi um convite para ir para a Europa, que para mim foi importante, que foi o Estoril de Portugal. Na época, no auge da periodização tática, né? Hum. Que estava tendo aquela transição entre os treinadores mais antigos e os treinadores mais novos, metodologia de trabalho. E ali eu cheguei para ajudar também o Estoril, que era da Tráfico também, ah. a ter um nome maior no mercado e ter acesso à primeira, primeira liga. Era a segunda liga. Ah, é a segunda liga. Então, já no é. segundo ano, nós conseguimos isso. Né? Conseguimos ter esse acesso à, à primeira liga e, e eu voltei para o Brasil. Não e chegou ali, a eu... jogar a primeira lá, professor? Não. E, é, ter, houve, começou a ter uma crise, não só no país, como na própria empresa. E a empresa teve que dispensar muitos funcionários e o interessante nesse caso do, do que eu tinha um, um capitão eu assisti os jogos antes de eu assumir o historial eu conto esse caso que é bem interessante é, eu eu vi quatro jogos né, esses quatro jogos eu vi o time conversei com o treinador que eu ia entrar no lugar dele olha para você ver a diferença e com relação a isso era maio só que eu já estava também, né, recebi um convite do Parreira para participar da Copa do Mundo da África 2010. Então, dali de Portugal, eu já fiquei na Europa, claro. fiquei assistindo todos os jogos das seleções e fui para a Copa. Participei da Copa, né, tá. pela seleção da África do pela Sul. África. E quando eu retornei, na pré-temporada, eu chamei o capitão, chamava Marco. Falei: Marco, eu tenho duas coisas para te falar: uma boa e uma ruim. Aí ele falou: Tá, qual é a boa, Mister? Eu falei: a boa é que eu não vou ficar aqui, vou ficar aqui no máximo dois anos, eu vou voltar para o Brasil, eu vim aqui só para fazer um trabalho assim, assado. E você, o João Coimbra e o outro, Capitão 123, um, vão tomar meu lugar. Eu vou preparar você para me substituir. Quando eu sair do Estoril, você vai estar tá no meu lugar. Então pense sempre com a cabeça já de um treinador. Ele tá bom. E a é ruim? Eu falei: você não vai jogar comigo. Já estou trazendo um lateral e você não vai jogar comigo. Ele tá ok, respeitou. E nos preparamos nesses anos. Quando eu saí, ele me pagou um almoço e falou: mister, eu não sei nada, eu já vou dar treino hoje, porque eu saí repentino. Eu não sei dar nenhum treino hoje. O é, que, que eu faço? Eu falei: Marco, é o seguinte, você ficou quase dois anos comigo. Se você tem coisas boas, a aproveitar do meu trabalho, aproveite tudo. Né? É, nós somos de coidades diferentes, países diferentes, culturas diferentes e visões diferentes. Se, aliás, se nesses dois anos você aprendeu alguma coisa, capte e use. Caramba. Aproveite. Se você não compactua as ideias, rasga tudo e faça do seu jeito. Treinador é convicção. Né? Humildade, mas convicção. E dei as costas de ele pagou o almoço. Quem é? É Marco Silva, que está no West Ham, né? Premier League, um das sensações é, da Premier League aí há muitos anos. Né? Que loucura. Então, foi um dos meus seguidores, digamos assim. Claro. Né? E eu fico muito feliz. E tem contato com ele até hoje, professor? Muito pouco. É. Eu sei que, através de um português que é amigo dele também, almoçou com ele. Mandou abraço, fala que segue muito meu trabalho, principalmente gestão de grupo. Claro. Ele aprendeu muito né, gerir grupo, porque o europeu ele é mais enfático, né? Ele é mais protocolar e a gente, nós brasileiros, somos mais tranquilos com relação a isso, mais maleáveis. Ah. Então ele elogiou muito o trabalho, fala que aprendeu muito e tudo. Eu mas entendo. eu não sou uma pessoa de ficar entrando muito em contatos assim. Ah mais mais fechadão assim deixa que aconteça né não deixa a pessoa ah. né à vontade mas o mais importante é que chegam as mensagens claro. dele ter elogiado meu trabalho com mais de uma pessoa já teve contato com ele e isso para mim é muito importante é gratificante e, é. professor essa diferença só para entender né que você teve experiência na Europa realmente a gente sabe que muda muita coisa né mas qual foi o principal de repente a principal de, digamos que uma referência assim diferente realmente em relação ao futebol brasileiro e ao futebol português ou europeu o que que você notou assim que que de repente lá tem que no Brasil não ou que no Brasil tem que lá não a, até que você está falando dessa questão aí né? de repente grupo que de repente a, as pessoas não valorizam tanto enfim ou até é um pouco mais difícil para entender o que é grupo é. mas o que que você entende porque alguma coisa deve... Não só o ambiente, né, cara? Eu, eu vejo muito brasileiro ou sul-americano falando que eles são muito brincalhão, sul-americano, por exemplo, né? E lá não. De repente, na hora do treino, os caras são mais fechados, mais profissionais e tal. Mas, de repente, você como treinador deve ter notado alguma coisa diferente, é, né? Normalmente é a cultura mesmo, né? Do treinamento, eles levarem aquilo como um trabalho, né? Iniciou o treino, é trabalho, concentração. Acabou também, é trabalho, eles pegam e vão embora, entende? Uhum. E o respeito, né? Principalmente para nós treinadores, eu cheguei a uma conclusão. Né? Para mim foi muito gratificante e ao mesmo tempo chocante. Né? Eles têm um respeito pelo treinador lá imenso. Por exemplo, eu tive jogos lá que eu fiquei dez partidas sem ganhar. Dez partidas o presidente do clube e o diretor esportivo me chamaram para conversar. Bom, eu já fui achando que ia ser metralhado. Né? No Brasil você seria metralhado. E aí começou o papo, 40 minutos e eles pedindo desculpa para mim, falando que o clube não tinha a estrutura necessária, ou que eles estavam com, com falta disso, que os jogadores era isso, que os jogadores não estavam entendendo e blá, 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 blá. terminou, eles não falaram nada do meu trabalho. E aí nós tomamos algumas decisões pontuais e fortes que precisavam. O que qual conclusão que eu cheguei disso? Que é como eu, como pai, eu tenho uma filha. Se a filha vai mal, na aula de matemática, eu não vou questionar o professor, ele é um professor. Eu questiono que ela não está prestando atenção, eu pago uma aula de reforço, eu chamo a atenção dela de outra forma. Então, a mesma coisa eles têm. Eles não questionam a minha capacidade. Se eu fui escolhido, tem um método, tem uma forma. Claro. Então, o erro não é deles, é teoricamente dos alunos. Então, isso ficou muito forte para mim. Por isso que no Brasil agora existem alguns treinadores portugueses, e eu falo isso, né? Como eu sou instrutor é. da CBF Academy, eu falo isso para os nossos treinadores. Parece arrogância, mas não é arrogância. É que eles estão acostumados a cobrar dos jogadores abertamente. O time não fez isso, meu jogador não fez isso, eu pedi isso, por que, que não fizeram? Porque ah. é incontestável o conhecimento. Deles e o comando, entende? E no ah, Brasil cara. a gente quer tapar o sol com a peneira, o jogador tem é muito valioso, então Parabéns. a diferença é grande. Então, isso é uma coisa que eu aprendi lá e vi uma diferença imensa, né? E, obviamente, é, essa outra questão do nível de concentração a gente não pode mudar. O brasileiro é de uma forma, eu tenho que criar alternativas no meu treino e no meu método do Brasil que seja diferente de lá. Se eu sei que o jogador brasileiro, para aquecer, ele demora mais e alguma coisa, eu tenho que criar um método para prender né, a atenção e o nível de concentração para que ele faça aquilo de uma forma claro. clara, rápida. Porque se eu trouxer um europeu, ele pode fazer até muita coisa, mas também não vai fazer coisas que o brasileiro faça. Então, a verdade é a gente respeitar as pessoas, a sua característica, a sua cultura. E colocar a nossa forma de trabalhar sem agredir o ambiente de trabalho. Claro, claro. É simplesmente isso. Tem que, tra tra tem que tradir. Eu acredito que, de repente, o equilíbrio nesse ponto, né, professor? Tem que saber a hora de exigir deles, até pela cultura deles, como você está falando. Mas, enfim, esse é um ponto que você está comentando aí que é, de repente, muito válido, né? A gente, às vezes. É falando de repente como torcedor, né? Veio obviamente que tem uma diferença muito grande que o futebol europeu de lá para cá, mas aqui no Paraguai mesmo, de repente eu tenho companheiros que já jogaram lá fora, eles sempre falam, não, lá é diferente, lá o profissionalismo é isso, tal. E esse ponto às vezes para um treinador é muito válido, né, professor, que eles realmente lá de repente valorizam mais o trabalho, nem tanto, os, digamos que o processo, nem tanto o resultado, né? Porque no caso não sei que clube você tá, mas o trabalho tava sendo feito, mas por uma questão ou outra, o resultado não era o esperado, né? E me fala uma coisa, professor, e depois da Copa do Mundo 2010, como é que foi essa experiência? Porque deve ter sido inesquecível para você, sim, né? Sim, sim, foi fantástico. Primeiro, ter o privilégio de trabalhar numa Copa do Mundo com Parreira, que foi o treinador que mais Copas do Mundo disputou. Foram 10. Né? E, e, e aí entra também a minha parte de instrutor na CBF Academy. Eu falo com eles. Se ele disputou 10 copas, é porque ele se adaptou aos locais que eles estavam. E o brasileiro quer que os locais se adaptam a ele, né? Hum. E, e é o contrário, ele se adaptava. Então, na própria Copa da África, é isso. Eles, os, os jogadores cantavam 5 quilômetros antes de chegar ao jogo. Eles cantavam as cantigas deles, né, de tribos, como guerreiros, entravam no vestiário cantando. Trocavam de roupa cantando, 10, 20 minutos antes do aquecimento eles estavam cantando e o Parreira estava ali batendo palma junto com eles, de agasalho, como qualquer um outro. Quer dizer, ele fazia parte do processo. Ah. Né? Então, a Copa do Mundo ela, ela me deu esse conhecimento, eu tenho isso comigo, mas re, reforçou essa ideia. Né? Então, o dia a dia com o Parreira, soluções, ser sede de uma Copa do Mundo, primeiro. País você sede na África do Sul, uma pressão danada. Né? Então, para mim, culturalmente, profissionalmente, foi fantástico. Foi um sonho que eu consegui viver aí, excelente. Ah. Não tem preço isso, né? não tem nada que se pague. Contra quem jogaram, professor? Jogamos, temos contra o México, foi a abertura da Copa, é um a um. Depois perdemos para o Uruguai, com um jogador a menos desde o primeiro tempo, e depois ganhamos da França. Mas é. não passamos a segunda fase. Por é, questões de gols. Hum, é, foi teoricamente obviamente um quatro pontos ganhando da França é. ainda uma boa campanha, né? Justamente. E Uruguai com jogador a menos, enfim. É. É, mas então tá, professor. Depois dessa Copa do Mundo, qual foi a sequência do seu trabalho para onde? Porque as portas também e a tua é, experiência também que você já tinha aí era enorme. É, mesmo. eu já estava com um contrato para iniciar com o Estoril, então fiquei dois anos, voltei. Quando eu voltei para o Brasil eu, eu assumi o Duque de Caxias, era um time que estava em último lugar na Série C, o último, tinha um turno mais de rodada e nós terminamos em primeiro, e também quase subimos. E aí eu recebi um convite para o América Mineiro, fiquei muito pouco, e nesse mesmo ano de 2013 eu fui para o Figueirense, que também estava em 14º na Série B, e conseguimos um milagrezinho aí, e tivemos acesso. Né? Então tive um ano muito bom no Figueirense, foi acesso à Série A e no outro ano, campeão catarinense, depois de seis anos. E aí recebi um convite para ir para o Emirados Árabes, fiquei seis meses, e quando eu voltei, eu já tinha tido um convite da CHAP, da Chapecoense, mas como eu estava com um pré-contrato com os árabes, não, não conseguia. E voltei em 2015, e aí foi também um grande desafio, um trabalho bem diferente. Porque a Chapecoense ela vinha de uma sequência positiva muito grande, série D, série C, série B, e bateu série A pelo. Mas no primeiro ano da Série A eles tiveram muito problema, quase foram rebaixados no campeonato estadual e se salvaram na última rodada, praticamente, na Série A. E aí, onde eu entro e sou convidado no dia 15 de dezembro, ainda de 2014. Eu sou convidado, fazemos a reunião grande com o presidente e dois vice-presidentes. Eu ouço todos os relatos deles. Eu tenho um painel de anamnese, de montagem de elenco. E depois que eu faço toda a anamnese, depois de duas, três horas, eu cheguei para eles, porque eles passaram muito aperto. Eu falei, presidente, deu tudo certo até agora, mas a gente vai mudar tudo. Nós vamos ter 20 jogadores que já jogaram a Série A. Mas, como nunca tivemos um na história, você é louco? Eu falei, sim, vamos ter 20. Jogadores entre 25 e 30 anos. Não, eles são caros para a gente. Não, a gente vai conseguir. É... E bons atletas, dentro e fora de campo. É impossível. Eu falei, ah, em sete dias, porque hoje é dia 15, dia 22, eu tenho que ir para o Natal para minha casa. Ele falou, você é, é louco, é louco, é louco. Eu falei, não, não vai ser. Então, nós montamos, montamos o, o time, só que com jogadores de Série A. Mas que não eram titulares, eram reserva, ah, é. terceiro reserva, quarto reserva. Ah. Apodi, Neto, que sobreviveu, Wilson, Gil do Curitiba, Denis do Curitiba, né? Ananias, que nem ia na relação do Cruzeiro. Então, montamos aquele time e fizemos um time do início, dia 3 de janeiro ou 4, até o final do ano com o mesmo time. Então, mudamos a forma de trabalhar também metodologicamente na CHAP. E aí ah, é. foi um sucesso. Aquele time, nós ficamos 25 rodadas entre os oito primeiros do campeão brasileiro, ganhamos Flamengo, São Paulo, ganhamos uhum. de muitos times Vasco, né? Excelente campanha. É, fez, foi né? aí que realmente a Chap deu aquela aquela crescida. Claro, impulsionou. Aí é, classificaram para. Classificamos pela primeira vez no torneio internacional da, da, da América do Sul, né? E no outro ano, com essa classificação, é. também, eles foram disputar. É, a Sul-Americana Sul que, que acabou com a tragédia, tendo a, ca... a tragédia, mas teve o título, né? Claro, claro. E o Danilo, quem levou ele, professor? Já estava lá. Ah, já estava lá. Danilo, Danilo, Camilo, alguns jogadores, Rafael Lima, já estavam Rafael. lá. Tinha uma base de cinco, seis jogadores e nós levamos todos os outros. Quando né? você chegou lá, o Thiago estava? O Thiago já tinha saído, voltou com a minha chegada. Ah, voltou. É. Basicamente, você tinha contato do, do pessoal, alguém ajudou você a formar? É um ali. grupo né, que a gente determina, define os, os nomes, óbvio, tem que olhar também a característica e tudo. Mas foram basicamente todos apostas. Por exemplo, um volante foi titular comigo, era Eli Carlos. Eli Carlos era um jogador que estava afastado do grupo do Náutico, com mais de 6 quilos acima, e seis meses sem jogar. Eu vi o vídeo, gostei, eu falei, eu quero ele. Liguei para casa dele direto, ele não acreditou. Depois o Kleber Santana também era um jogador que o Criciúma não queria e ele veio para a gente, tanto que o Criciúma pagava a maior parte do salário. E eu mudei o Kleber Santana de posição, ele era camisa 10, eu pus ele com a camisa 8 Desse. pela esquerda, de ah. si para ele organizar mais. Então, acho que foi um dos melhores momentos aí, os dois últimos anos do Kleber aí no futebol. É, obviamente todo mundo sabe a história que aconteceu, mas, é, enfim, Chapecoense, de, eu acredito que depois disso sempre foi uma força também, né, professor? Todo mundo que conhece a história deles que vieram subindo, subindo, subindo. Acho que esse ano agora parece que na última rodada eles conseguiram salvar, salvando. É. E, enfim, e depois dessa dessa passagem então pela Chapecoense, professor, como é que dá a sequência aí? Você está falando 2015 foi esse campeonato? 2015, né? 16, é. Eu passo rápido pela ponte. Isso, 16. Mas retorno ao Figueirense. É né? a minha segunda passagem no Figueirense. Na B? Na A. Ah, tá bom. Na A. Mas eu pego o Figueirense em penúltimo no campeonato catarinense. A gente consegue terminar em segundo, segundo lugar, no segundo turno. E depois nós estamos em 13o no Campeonato Brasileiro. E na, na oitavas de final na Copa do Brasil. Um trabalho muito bom sendo desenvolvido, mas é aquilo que a gente fala do, do futebol brasileiro. A gente estava em 13 na Série A. Aí eu fui demitido. O time tinha tudo para classificar com claro. a Sul-Americana, estava muito bem. Tinha mais de 66% de aproveitamento em casa. E aí eu fui demitido. Não teve um motivo assim concreto. Eu acredito que eles me trocaram por um outro treinador. E no final do ano, o time caiu. Ah. Não teve nem 30% de aproveitamento. Com cinco rodadas de antecedência, eu já tinha caído. Tem, tem... coisas que não dá para entender, né, professor? É, tem coisas que não são da nossa alçada, claro. né? Questões políticas ou de gosto mesmo. Ah, ele está muito bem, mas eu não quero. Hum. É eu, eu estranho porque eu fui um capitão três anos do Figueirense, ganhei tudo como, como treinador também, e voltei e a gente estava muito bem. Eu sou o único... É, ex-atleta que também foi campeão como atleta e campeão como treinador na história do Figueirense. Então, mas ali houve, teve seus motivos eu claro. tenho que respeitar, mas infelizmente quem pagou foi o clube nessa decisão aí. E dali, depois do Figueirense 2016-2017, eu vou para Santa Cruz, é um clube que tinha caído para a Série B, fizemos um ano também bom. É, chegamos em terceiro na Copa do Nordeste, muito problema financeiro. Terceiro na Copa do Nordeste, é uma competição muito claro. forte. E 2018 também, um momento interessante. Que eu estou em casa, final de 2017, em dezembro. Toca meu telefone e é o Marcelo Cláudio o dono do Bolívar. E ele me fala: Vinícius, já ouvi falar de você, me indicaram você. Eu estou fazendo entrevista com os treinadores. Espanhóis, argentinos e eu queria saber se você tem interesse de participar da minha entrevista. Eu falei, tenho, claro, Bolívar tem participação na Libertadores, é um clube, é o maior clube tem mais torcida na Bolívia, e eu falei: sim, tem. Eu falei, então vou te. Ele vai me mandar uma passagem. Vou te mandar uma passagem para Miami. Ele me mandou uma passagem para Miami três dias depois eu já tinha estudado visto vários jogos cheguei lá entrevista de uma hora Foi sozinho fui sozinho entrevista de uma hora durou três terminando mostrei tudo abri né joguei tudo no computador tudo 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 treino fase dos treinos como isso re, repercutia no jogo tal aí depois disso ele foi interessante que eu saindo assim ele falou Vinícius eu gostei muito. Me dá cinco nomes de pessoas que eu posso ligar para o Brasil para que possa dar uma informação sua. Eu falei: "Eu te dar nome de cinco pessoas. Ele é milionário, né? Um local de entrevista fantástico". Eu falei: "Eu te dar cinco pessoas para você ligar? Não, não vou fazer isso não". Ele: "Por quê?" Eu falei: Ué, nós estamos estabelecendo uma relação de confiança. Eu vou dar cinco nomes de amigos, eles não vão falar mal de mim. Entra no Google, pesquisa e vai perguntar e sai. Imagina com um cara tão poderoso igual aquele, com a entrevista que todo mundo queria ir para o Bolívar. Claro. Aí quatro da manhã toca meu telefone e uma mensagem. Eu preciso de nomes. Me dê vinte nomes. Eu dei vinte nomes. Ele ligou para 25 pessoas, todos os meus ex-capitães presidente de clube e terminou com Fábio Macederian, que era o preparador físico da Seleção Brasileira e com o Carlos Alberto Parreira. E aí, depois de 25 pessoas que eles consultaram, aí eu fui escolhido para ir para o Bolívia. Que loucura. E concorri contra 65 treinadores. Ele entrevistou 65? É. Esse eu, eu achava que eram 5. Ano passado, eu fiquei sabendo que eram 65. Que loucura! É, e aí eu fui escolhido e fiquei lá. Foi bom, disputamos a Libertadores. Tínhamos no grupo o Colo-Colo, campeão da Libertadores, Atlético Nacional, campeão da Libertadores, e o Delfim, campeão equatoriano. Fizemos oito pontos, o mesmo do Colo-Colo, só que perdemos por saldo de gols, não passamos a, a fase da Libertadores, mas ficamos na fase oitavas da fase da Sul-Americana. Sul e aí, seis meses lá, aí voltei ao Brasil também. Ah, voltou. Aí fiz Guarani-Figueirense. E depois, é, eu fiz uma opção de ficar parado quase um ano, uma opção particular. Eu tive que fazer, fiz essa opção. E depois retornei. Quando eu retornei, retornei para o Joinville. Ganhamos é, dois títulos em três meses também. Copa Santa Catarina... E Recopa, em cima hum. da Chapecoense. E depois recebi um convite para o Paysandu. E depois o Paysandu Londrina Série B, também fomos muito bem, com mais 50% de aproveitamento, aproveitamento. E ano passado, ano retrasado, um desafio grande que era também salvar o Confiança, que tinha 70% de chance de rebaixamento. Só tinha um ganho em dois jogos no campeonato inteiro. E nos últimos oito, nós teríamos que ganhar quatro. Então é. cheguei, treinei três dias e conseguimos ganhar os quatro e mais um empate. E salvamos a equipe e renovei o contrato. E no outro ano, também tinha três anos que eles não chegavam à final do Estadual, chegamos à final, conquistamos vaga para a Copa do Brasil e saí depois de mais de um ano de confiança também. antepassado passado, 2020. E 22 para 23, e até. É, julho eu estava em no Confiança. Ah, você estava no Confiança. Tava Jogou no confiança. o Campeonato Estadual lá. Isso. E a Série C. Ah. Basicamente ficamos em nono, não classificamos também, mas eu saí um pouco antes. Então daí você tava aí você estava livre. quero chegar no dia de hoje, né? Como é que foi essa? Depois de tanto. Eu vi aqui que você teve uma passagem pelo Peru, é verdade isso? Não. Tá tá, errado tá, isso. Tá, tá, está errado. Ah. É... Enfim. Passou por tantos clubes grandes aí, professor, tanta experiência, quero entender agora a tua chegada aqui no país, né, como é que foi, como é que se deu, de repente também entender um pouco dessa, de tanta experiência nesses países, como foi a, essa primeira impressão sua também, não sei se na Sul-Americana alguma Copa você chegou a vir jogar aqui no Paraguai já, ou foi a primeira vez, enfim. Sim, eu tive experiência aqui, jogando, eu era auxiliar técnico do, do Atlético Paranaense, hum. 2005, a Libertadores, nós ganhamos do Cerro, 2 a 1 Depois viemos jogar contra o Cerro aqui, perdemos de 2x1, ganhamos nos pênaltis. E, e, e também ali tive duas alegrias, né? Além de classificar para a outra fase na Libertadores, eu encontrei um grande amigo que jogava no Cerro, que eu ajudei, eu posso falar aqui, né? Que era um menino ainda, quando eu era capitão no União São João de Araras, que joguei com Roberto Carlos. É, ajudei de alguma forma ele novo e quando eu chego aqui para jogar aqui ele é o camisa 6 do Cerro que é o Inca hum. ficou muito tempo então claro, me abraçou conheci. moramos próximos cidades próximas ele me deu a camisa dele e tudo então ali foi uma alegria também então eu tenho uma boa recordação claro. do Paraguai e de Assunção né pela pela por essa Esse 2005. coincidência e esse... por 2005 ter passado de fase também. Esse foi o ano que o Atlético chegou na final, né? Chegamos à final contra São Paulo. É. Né? é. E... Então tá, mas enfim, depois dessa vinda pra cá agora, professor, qual que foi a tua impressão, né? Enfim, qual foi o teu objetivo também? Como chegou essa, essa ligação? Como foi essa vinda para cá? o teu... Qual é o teu objetivo para esse fim do ano que vocês estão aí, né, cara? Se Deus quiser, como eu sempre falei pra você, chegar no objetivo que é. Obviamente manter na primeira, né? Isso, isso, é. Eu já tinha conversado por telefone algumas vezes com o Regis, ao longo da minha carreira inteira, né? É... E o Breno, que é o diretor executivo, é... se tornou meu amigo a partir do momento que nós trabalhamos juntos num, num clube no Brasil, no Paysandu. E a partir desse momento houve um, uma conexão muito questão pessoal e também. né? De trabalho, obviamente, de trabalho por gostar do trabalho e admirar o trabalho que ele faz e que eu também faço. Então, quando ele já estava em outros clubes no Brasil, é, ele me fez convites, mas nunca se concretizou. E quando ele veio aqui para o Taquari, ele vinha, obviamente, respeitando os treinadores, fez muita amizade com todos os treinadores. Né? E eu estava trabalhando normalmente no Brasil também. Claro. E a partir do momento que eu me desliguei, e que aqui também houve o desligamento do último treinador nós mantivemos contato eu sempre acompanhava os jogos do outro porque são jogos que a gente acompanha por ser amigos né ter amigos Era. aqui e a partir desse momento que o Taquariu estava sem treinador a gente estava falando no telefone e ele se demonstrou preocupado obviamente com a situação do Taquariu Taquariu e, e e eu me coloquei à disposição. Falei não, faltam sete jogos é muito difícil, é quase impossível. Falei não, mas eu vou, eu quero ajudar. Mas a gente não tem dinheiro para te pagar, né? não temos plata cá. Eu falei não, não me interessa por isso. O meu intuito agora é salvar Taquari, né, é salvar ele do descenso, obviamente salvando o descenso. A gente se mantém na primeira, claro. é, nos mantendo na primeira, fica muito próximo a um próximo acerto para o outro ano. Né? E, é, eu também tenho a oportunidade de mostrar meu trabalho no futebol paraguaio. Só assim eu conseguiria mostrar. Então eu aceito esse desafio. O dinheiro ele, ele vem depois. Eu nunca pus o dinheiro na frente. Sempre claro. o dinheiro vem, é uma consequência do seu trabalho, das coisas que você faz e aí eu aceitei esse desafio chamei dois amigos que trabalham comigo PF P, PF né o Aron e o auxiliar técnico o Felipe liguei para eles no mesmo dia rápido falei ó confiam em mim confiam são loucos são loucos então vamos para o Paraguai agora pego o avião e vamos para o Paraguai que nós não podemos perder tempo e aqui eu tive uma boa conversa com todos os jogadores já de início temos uma experiência ah. de gestão de grupo eu já tinha visto o time, sabia que eles têm uma condição e tinham uma capacidade de desenvolvimento muito grande. Eles só precisavam de ter confiança e ser estimulados a jogar dentro da característica deles, uhum. que é um time, principalmente o ataque do meio para frente, muito técnico e rápido. Então, com um pouco de método né, e muita conversa, nós conseguimos implantar isso e eles aceitaram bem. E, obviamente, os resultados também foram é, sendo satisfatórios, porque uma coisa está agregada aliada à outra. Claro, foram seis jogos já, professor. Seis jogos. É. E o, com, como foi? Três vitórias. Nós estreamos com a derrota, infelizmente, no último minuto, mas foram, foi um trabalho de dois dias apenas. Depois nós fizemos três vitórias cons consecutivas. Empatamos contra o seu, né? Claro. Que é importante um jogo que o Cerro também ali jogava seu título. No campo e, deles. No campo deles é. e a última agora contra Outro, o Luquenho, o Luquenho hum. ganhando o jogo também até os 45, sofremos o empate, mas tínhamos ampla possibilidade de ter ganho. É, claro que até pelos resultados se nota que o, que o trabalho foi feito, né, professor? Não só falando realmente do que do que foi esses jogos, mas enfim, né? Imagina, faltando sete jogos, basicamente tinha um jogador da toalha fora. E agora já eles sabem que tem uma grande possibilidade de, de manter essa categoria aí, né, cara? É, foi resgatado porque os números eles eram bem preocupantes, dois meses sem ter uma vitória, pouquíssimos gols. Hoje a gente é, nós fizemos gols em todas as partidas, aumentamos muito, somamos pontos aí, 11 pontos, né? Então isso dá esperança, sim, e, e a gente está vivo aí para claro. a última rodada. Claro. E se Deus quiser, pode dar certo de manter, né, professor? E, e me fala uma coisa, o que, que você acha que é um, foi um ponto, a gente chama aqui o ponto clave para a chegada sua mesmo, professor? É mais o Qual que era a tua intenção realmente chegar aqui? Com certeza você deve ter visto os jogos deles, né, evaluado, enfim. Qual foi a tua ideia de chegar? E é um desafio, como você falou, um desafio de louco, né? Chegar sete jogos. Dá uma volta por cima, no geral, enfim, porque realmente o que você conseguiu aqui é difícil, professor. É verdade. Primeiro você que tem. conhecer que... o futebol aqui, né? Sim, sim, sim. Primeiro você tem que adquirir a confiança deles. Então, a primeira coisa é a conquista a arte da conquista. Quando você adquire a confiança de uma pessoa, ela está aberta a ouvir. Depois, se ela está aberta e confia em você, você pode trazer. Confiança para elas. Né? Então, isso que eu fiz na minha primeira charla, que durou uma hora, com o material todo pronto. Posso te dar aqui um, dois, ah. coisas assim que eu fiz básicas. Eu já cheguei e mostrei um pouco de todos os meus trabalhos, clubes que estavam de uma forma e se transformaram, com os mesmos jogadores, com o mesmo local de trabalho. Que eu sempre digo que, eu dou sempre muito exemplo do Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense tem 10 canchas. É impressionante, mas aquele local ele sempre foi o mesmo. Ele já teve ali grupos de jogadores que desceram, foram para a segunda divisão, não chegaram à final de nenhum campeonato, e outros grupos que chegaram à final da Libertadores foram campeões brasileiros. O local está o mesmo. O que que muda? São as pessoas. Claro. E a outra coisa que eu falei com eles, né? Basicamente é passar o vídeo deles do YouTube, de todos eles, quase. Então eu falei com eles. O time que eu acho, que eu tenho certeza que eu estou recebendo aqui, é esse time aqui, ó. Então, meu time é muito bom. Você só tem que voltar a jogar isso. Você juntou os caras, fez, mostrou o vídeo e. Tudo, preparei tudo. Não é? Então, se vocês jogam isso, vamos jogar. E respeitar a individualidade de cada um. Cada um tem uma característica você joga mais para a esquerda, joga é de velocidade, encaixa com o outro aqui é um quebra-cabeça só que eu não vou fazer muita força porque se eu estou colocando todos dentro da característica não tem força para ser feita se eu quiser mudar de posição e impor meu jeito aí eles vão ah. perder muito tempo eu só coloquei ó esse marca mais mas não volta tanto então vou pôr esse que volta mais com esse que ajuda esse drilho eles estão fazendo exatamente a mesma coisa. E falei com eles, vai ter muito erro. Qual o problema de ter erro? No jogo de futebol, é E daí? A gente só tem que saber o que, que a gente vai fazer com o erro. Claro. Entende? Claro. Então, coisas básicas e deixar eles livres para jogar. E dar confiança, né? É. Claro, claro. É, queria fazer uma consulta, professor, em relação, de repente, até mesmo a é, curiosidade minha, né? Como que você chegou a entrar na CBF para dar curso? Como que foi início, o primeiro convite, porque como falei, né, eu também que tô começando nessa carreira, obviamente que quero no futuro fazer um curso lá dentro e de repente tem gente que não tem tanta informação disso, como foi para você iniciar aí, como são os cursos lá, qual é o processo, enfim. Porque obviamente aqui no Paraguai mesmo, tenho certeza que eu tenho vários amigos, né, e treinadores que eles têm um sonho de poder ir no Brasil uhum. e ter essa escola brasileira, né, cara, que que é os cursos que tem na CBF, né? Sim, bom, antes em primeiro lugar, falar que os cursos da CBF têm mais cargas horárias do que o da UEFA. É porque eu ajudei a montar a metodologia e as cargas pelos níveis. Então é um curso muito bom com muito conteúdo e muito exigente. Outra coisa, tem um diferencial do curso da UEFA é que quem dá as aulas, os instrutores da CBF são os próprios treinadores que estão na atividade. Hum. Na Europa, você tem a profissão instrutor. Então, que é uma ser. coisa... Ah, ele é instrutor. Agora, já pensou se você tem um mourinho como instrutor? Um treinador claro, de uma outra equipe, qual? Que tem é completamente diferente você tirar dúvidas e conversar. Então, tem Eduardo Batista, eu, Roger Machado... Vários outros, Tite da aula, Parreira da aula, você entende? É diferente. O futebol brasileiro, essa, essa é uma diferença. Então, vale muito a pena. Agora, falando da minha história, como eu fiquei dois anos na Europa e também é, fui para a África do Sul, para a seleção, quando eu voltei, eu conheci pessoalmente o Parreira, né? E, e aí ele me fez o convite porque ele tinha um congresso imenso que chamava FUTCON, que era o maior congresso internacional da América do Sul é no Copacabana Palace que é o hotel mais famoso do Brasil que reunia 3 mil pessoas e ali eu ajudava ele a os temas a chamar os convidados e palestrava eu palestrei oito ah. anos seguidos ali nove anos e ajudava numa dessas palestras quando eu voltei da Europa em 2012 o coordenador da seleção brasileira de CBF Academy me fez o convite, então, para dar a primeira palestra para eles. Só tinha um ano de curso. Quando começou os cursos, 2011, né? ah, por, aí. por aí. Então, 2012 foi o primeiro, e eu já venho desde 2012, todos os anos, dando palestras, né? sempre em dezembro e maio, é, para 60, são classes de 60. Professores são nível tem o nível C, o B, o A e a licença Pro. Eu dou aula para licença A e dou aula para licença Pro. Né? Já dei aula para todos eles ali. É, então são são muitos anos. Peguei todas as fases. Que, fui o primeiro ex-atleta a ser instrutor, né? porque os atletas, ex-atletas não se organizavam tanto, não estavam preparados. E aí eu eu fui. Conto uma história muito interessante para os atletas, interessantíssima, a gente fala da vida aqui, tá falando da vida, né? E a gente tem sempre sonhos e tem que os sonhos. Quando eu saí do Atlético Paranaense, depois de seis anos, com muita coisa na minha cabeça, eu queria, porra, eu, tenho que, eu tenho que trabalhar num lugar, eu tenho que não sei o quê, e consegui o contato do Parreira. O Parreira era o coordenador da seleção brasileira. Eu peguei o meu o e-mail e mandei para ele. Parreira, eu sou o Vinícius, eu fiz isso, eu fiz isso, eu sei fazer isso, o Atlético é assim. E mandei o, mandei o e-mail para ele. E aí, o que, que aconteceu com o e-mail? Nada. Não teve resposta. Óbvio que não. Mais de 100 mil pessoas mandam mensagem para o Parreira. Então, foi 2006. E aí, em 2007, eu estou no Fluminense. Quando eu estou em 2007 no Fluminense... Estou acabando um treinamento, um diretor bate no meu ombro e fala: Vinícius, o que? Parreira já ouviu falar de você e quer conhecer você. Você vai lá na casa dele amanhã. E se <laughs> lembrou desse e-mail? Quer dizer, né? A vida ela é interessante. e Fui à casa dele, fiquei quatro horas com ele e batendo no papo e abri meu computador. E aí eu conto esse caso para os ex-atletas, principalmente no curso. E aí, depois de quatro horas, eu me levanto para ir embora e ele falou: Ó, oh, eu quero que você ajude no Futebol, você é isso e isso. Eu quero também que você palestra. Eu falei: Beleza, professor e tudo. Ele pegou no meu ombro e falou: É difícil, né, cara? É difícil. É difícil para gente que não foi jogador, né? Ter que romper tudo isso. Aí eu falo ou não falo que eu fui jogador, né? Por quê? Porque era inimaginável, em 2007, um ex-atleta ter toda aquela organização, principalmente dentro do computador que eu tinha, entendeu? Ah, então ele pensou: esse cara nunca foi jogador, pô. Eu um falei, postador. não, é. eu falei, não, professor, nós jogamos inclusive contra hum. Bragantino versus União, aí ele lembrou e tal e tal. <laughs> entendeu? Então eu conto. E as salas hoje da CBF Academy são lotadas de ex-atletas, porque ah. você tem que se preparar. Claro. Né? Você tem que aumentar, agregar suas coisas. Não é só experiência de campo, é a experiência, principalmente também de convivência com o outro profissional ali do lado. Então eu conto essa história que foi interessantíssima. É, isso... E aí eu já estou aí 2012 são 10, 11 anos, né, palestrando e acho que ajudando as pessoas e aprendendo, porque eu aprendo muito também. Então vale a pena fazer o curso porque nós precisamos, todos eles, todos nós precisamos. É uma exigência hoje, né, professor? Como é hoje? É exigência, né? Mas mais que exigência, eu vejo nos olhos dos alunos. Agora eu terminei em São Paulo em junho, se não me engano, uma licença. Eu fiquei dois dias, foram dez horas um dia, dez horas no outro. E eu fiz os dois últimos dias, eu vejo nos olhos dele e o que eles passam. Pô, professor, é muito bom. Eu entrei aqui achando uma coisa, eu já sou outra, minha visão do futebol é outra. Hum, eu achei que eu soubesse isso. Então é muito bacana você ajudar as pessoas. É, porque a teoria é diferente da prática, né, professor? É. E às vezes o pessoal, principalmente os ex-jogadores, acredita que só a prática já é, é o suficiente, mas não, né? Hoje em não. dia. Igual você falou, eu não sabia que foi esse período de 2000 que você falou que teve a da periodização e tal, isso, que começou isso. a ficar mais moderno. Será que foi por isso também que a CBF começou a dar curso? Porque foi mais ou menos nessa época? Não, que você tá foi, foi muito mesmo por pessoas. Hoje ele faz parte aqui da, da Comembol, mora em Assunção, chama Maurício, né? É... Eu, porque ele tem um apelido, né, um, um apodo, né, então é Maurício Chopinho, hum. mas ele, ele mora em Assunção, ele faz parte também, ele saiu da CBF já está na Comebol, ajudando a Comebol com isso. É uma visão mesmo é, das pessoas que iniciaram, né? Marcos Moura Teixeira também foi meu diretor, ele iniciou também esse processo lá atrás, e Oswaldo foram três pessoas assim que iniciaram esse processo, pessoas que não eram ex-atletas. Né? eram pessoas mesmo que viam que teria que ter essa necessidade do treinador ah. brasileiro se preparar. E, e já que a gente está falando da Comembol, professor, você sabe me dizer como essa questão do, do, da, da licença que tem a Comenbol? Porque, de, por exemplo, você com toda a licença que você teve, se bem que você trabalhou no Bolívar, já deveria de ter, né? Ou como seria? Porque eu sei que a A deve ser para qual nível lá no Brasil, depois está a Pro, né? Isso. Só que se você vier para o Paraguai ou trabalhar no, no em Alguma Libertadores, alguma Copa, como seria? Sim, eu acredito que para trabalhar aqui, a licença A ela é válida. Ela ela já é o suficiente. E, a do a, Brasil. A, a do Brasil. A pro, com certeza, sim, porém consegue-se trabalhar Sul-Americana e Libertadores. Ah, então eu estou, estou trabalhando no Paraguai. Se eu tenho a pró, eu faço o Campeonato Paraguai. E a Sul-Americana e a Libertadores. Se eu tiver ah, só a A, eu só faço o Campeonato Paraguai. Ah, né? E o que há é uma. De... É, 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 o termo agora eu esqueci. É, a, a CBF manda a federação a Comebol, né? A sua licença, eles fazem uma adequação, uma comprovação ah, que é legítimo. Claro. Então houve isso para eu estar trabalhando aqui. A CBF mandou a Comebol, fez a vistoria. Eu esqueci o termo agora que uhum. usa, é, não é adequação, uhum. e aí você vai claro. e é autorizado a trabalhar. Claro, e no caso, não sei se você sabe, aqui também tem a A né? e a PRO. Será que é a mesma coisa que lá? Não sei, eu tenho Será dois. Que a, a aqui lá pode trabalhar também. É, eu tenho de... dois é, auxiliares paraguais que estão no dia a dia com a gente, né que é o Badaico uhum. e o Ico, né é, eles fazem os cursos. Eu estou sempre perguntando para eles também. A título de curiosidade. Claro, claro. Por isso eu também pergunto, né? É. Porque aqui eu sei que também que tem, igual você falou, tem a C, a B, a e a PRO. É. Mas não sei se a A é suficiente para trabalhar lá. Se bem que no é. Brasil tem tanto campeonato. É. Também, eu né? acredito que seja. Porque há uma adequação, assim, claro. né? Uma carga horária que você pode trabalhar Direto, em todos lá. os lugares. Então tá bom, professor. Quem sabe um dia a gente se encontra lá na CBF também nos cursos seu lá. Estou guardando. Tenho, tenho essa intenção de poder ir para lá realmente. Então, assim, professor, para a gente ir terminando, quem já está falando mais da atualidade, né? Obviamente que a intenção agora é fazer algumas perguntas sempre curiosas que eu tenho aqui, né? Por toda a sua trajetória, antes de perguntar o que, que você espera agora, né? Para esses últimos, para a última rodada com o Taquari, o futuro, enfim, final do ano, ano que vem. Eu sempre pergunto com essa trajetória tão extensa sua, primeiro como jogador. Quem foi o jogador. Ou seja, para vo pra você, não o melhor amigo, mas o melhor jogador que se jogou no seu lado. Um cara inesquecível, de repente, pela trajetória do cara, ou porque marcou sua vida. Porque sempre tem aquele cara que jogou contigo que foi 10, né? Até hoje, às vezes, são amigos. E também é o cara mais difícil que você, que você enfrentou, né? Porque tem uma trajetória aí interessante também como jogador. E, é claro, eu sempre falo também qual foi o melhor treinador que você jogou, né? Que foi uhum. seu treinador. Então, três perguntas aí que eu sempre faço para os caras que... Que são ex jogadores, de repente o cara nem lembra direito, mas deve ter tido um cara que jogou do teu lado e que de repente se aprendeu muito com ele. É, um que eu tive a honra de jogar foi no União São João de Araras, que é o Éder Aleixo. foi um ponto de esquerda da seleção brasileira de 82 que encantou o mundo, né? E, aliás, eu tive o privilégio do lado de esquerdo jogar Éder Aleixo e depois Roberto Carlos, que foi ídolo no Real Madrid por dois anos. Então foi um cara assim, sensacional. Um treinador que eu gostei muito, tive muitos treinadores bons, mas um que eu me espelho muito também, principalmente em gestão, foi o Levi Cooper, né Foi meu treinador no Criciúma. Então, um cara, assim, interessante. Obviamente, um treinador que eu trabalhei já depois que eu parei, que eu admiro, foram vários também, ah. mas o Carlos Alberto Parreira é uma referência né, para a gente e um meia que mais me dificultou quando eu disputava o campeonato paulista o campeonato paulista era quase um brasileiro eu falo isso para os jogadores hoje brinco né eu marcava sete sete meias que já jogaram na seleção então raí no são paulo neto no corinthians é... Edilson capetinha no palmeiras é... Chama Darcy, que jogou no Grêmio, estava no Rio Branco de Americana. É... E no, no Mojimirim, Rivaldo, foi campeão, é, melhor do mundo. É, Raniel no Santos, Denner no, na Portuguesa e tinha o Alberto, que chegou à seleção pelo Bragantino. Então eram oito. Agora, desses que eram imarcáveis, que mudava de direção para gente que é maior, mudava de direção, saía para o lado direito o esquerdo porque na minha época era muita marcação individual, era o Denner da Portuguesa e esse realmente eu não conseguia controlar ele. Todos os outros a gente conseguia fazer assim não. Um, um duelo bom, né? Então foi o jogador mais difícil que eu marquei sem dúvida nenhuma, o Denner da Portuguesa. Muita gente fala que se não foi um acidente o cara ia chegar longe, né? É, é impressionante. impressionante. Então tá bom, professor. Essa é uma dúvida que a gente sempre tira, de repente você também faz assim um, uma lembrança do que foi tua trajetória como jogador, né? E como treinador, obviamente, que o Parreira deve ter aprendido muito com ele, né? Todo mundo conhece, enfim. Uma pessoa que se nota que também é ganhadora, ganhou muita coisa na vida dele. É, uma vez mais, quero agradecer a tua participação aqui. É realmente é um prazer para a gente poder ter você aqui e dá... dar dá muita energia positiva em tudo no que eu também estou começando como comentei contigo da outra vez né ter essa essa, essa pequena charla aqui com, com você agora analisando como eu falei para você para a gente ir terminando professor o que, o que você realmente espera obviamente que, que a gente também deseja o melhor para Taquari para se manter na primeira mas realmente o que, que você espera desses já teve já você já teve seis jogos que podem mostrar o seu trabalho obviamente que foi bem claro essa mudança de, de ambiente e da atitude, obviamente que o Taquari tem tudo para se manter, mas muito mais do que isso também, o que, que você aprendeu estando aqui, o que, que você espera desse final do ano e, claro, o que, que você tem algum objetivo para o ano que vem aí? Em é, primeiro lugar, sempre que a gente muda de, de um lugar para outro, de uma cidade, vai trabalhar, independente se é no país ou fora, a gente aprende com a cultura. Você sabe que o Brasil são vários países dentro de um país só, né? Aqui, então, é, eu aprendo muito, primeiro culturalmente, eu gosto de aprender. Já fui museu, já fui visitar alguns é, monumentos históricos, é, é importante você conhecer isso. Conhecer e respeitar a cultura e as ah, pessoas. É, Para mim, eu fiquei muito encantado com a qualidade de vida e segurança de Assunção, né? fiquei realmente. E, então eu já tenho um ganho, foi o que eu disse para os jogadores. Hoje eu já tenho um ganho: eu tenho a cultura melhor, eu tenho conhecimento melhor e eu tenho 30 amigos que são jogadores. Então eu não vim aqui de graça. Eu estou recebendo muito mais do que o dinheiro claro. né? e estou aprendendo também a forma de trabalhar num futebol diferente e testando né, se realmente aquilo que eu penso é, é produtivo. E, e, e sim, está sendo muito produtivo. Então isso para mim é o mais importante. Hoje eu vim com esse desafio de ajudar o taquari, então eu só foco nisso, ajudar o taquari. E obviamente, ajudando o taquari, se mantendo basicamente naturalmente a gente vai fazer um ano para 2024, né? É isso que eu espero. E naturalmente o trabalho, as pessoas elas vão conhecendo e o que vier, né, é, como nós dizemos, né, Falando no Brasil, só a Deus pertence, Cara. né? O futuro só a Deus pertence. O mais importante é sempre levar energia boa, é ajudar, né? Quando eu ajudo, eu sou ajudado, então hoje o que eu tenho de conhecimento dos jogadores e amizade, eles me retribuem muito mais. A energia é muito boa do dia a dia nosso lá. Então, isso para mim já, já é o suficiente, e 2024, a gente aguarda aí. Ainda, mas muito focado só nesse jogo, claro. o último jogo nosso. Então, tá, professor. É uma última questão que eu sempre peço para todos os meus convidados, né? Eu não sei se tinha comentado contigo. Nosso podcast, basicamente, além de estar tá podendo divulgar tudo que a gente faz aqui também na clínica, é, é realmente: eu trago professor de educação física, jogadores, professores, médicos, Pô, já trouxe gente aí. Jogadores atuais dos clubes da primeira, enfim, várias modalidades, atletas, olímpicos, sempre falo com a experiência do meu convidado para ele tratar de dar uma mensagem final positiva e no teu caso, obviamente, para qualquer treinador que está começando, um cara que está começando, obviamente, que eu até falo da minha pessoa, mas de repente muita gente que segue você, que sabe da tua trajetória, qual que é uma mensagem que você possa dar para essa pessoa, para esse treinador que está começando, e de repente está com alguma dificuldade, ou realmente às vezes espera ter um, um futuro próspero e quer escutar de repente uma mensagem de uma pessoa como você, né, com tanta experiência aí. É, sem dúvida, na área de. na nossa área né, de treinador, é primeiro adquirir conhecimento. Adquirir conhecimento, respeitar todos, não passar por cima de ninguém. E ser muito, mais muito resiliente. Ser resiliente. Quando é, eu olho a minha trajetória, como todos os outros, as pessoas acham ou sorte ou foi fácil. Né? Mas muitas vezes foram muitas e muitas noites sem dormir, foram muitos e muitos dias e meses sem estar lá perto da sua família, dos seus irmãos, seus amigos, suas filhas, né? E muita resiliência, porque a gente está basicamente sempre fora de casa. E você não pode perder suas raízes. As minhas raízes, como uma criança que eu aprendi com meus pais, eu mantenho em qualquer lugar, em qualquer momento da minha vida. Eu não, não perco isso, porque isso são os princípios. E os princípios nossos são inegociáveis. Você pode demorar um pouco a chegar em um lugar, mas quando você chega naquele lugar, ele é sólido, ele tem solidez. E isso aí, para mim, é o mais importante. Perfeito, professor. Muito obrigado pelas tuas palavras. Eu acho que a gente vai ficando por aqui. É, como eu falei, né? vai, a gente vai subir em Spotify, em YouTube, vai subir em todas as redes sociais nossas. Vou estar passando para você também o vídeo. Enfim, é, esse é um primeiro. Episódio, quem sabe, se Deus quiser, ano que vem, no final do ano que vem, o Taquari vai ficar em primeira, vai ter mais história para contar e também, professor, se eu posso ficar por aqui. Obrigado por essa oportunidade, vamos estar tá conversando, e obviamente que a gente deseja o melhor para você e para o Taquari também. Obrigado, agradeço, Dudu, você sabe do carinho que eu tenho por você, né? Tenho muitos filhos, né? <laughs> muitos e muitos filhos, você é um é. deles, você sabe, a gente está sempre Obrigado. em contato, eu admiro muito a sua resili resiliência e a sua... Capacidade de se transformar e buscar sempre coisas que vão levar ao seu objetivo. Por isso, eu não tenho dúvida que você vai conseguir chegar ao seu objetivo. Demore um pouco, tenha mais curvas ali, suba para cá, suba para lá, desça, mas você tem certeza que você vai chegar no seu objetivo. Já tem muita coisa conquistado pela pessoa e a resiliência e, claro, a capacidade que você tem, mas não tenho dúvida disso. Por isso, Muitas vezes no Brasil, eu já falei, venha ficar um mês comigo, fique à vontade, venha ver os treinos, porque ah. eu só faço isso, as pessoas só fazem isso, porque elas confiam e sabem que a pessoa merece, e você é uma delas. Valeu, professor, obrigado de coração, muito obrigado, fica os melhores desejos, tá bom? desejo o melhor. Quem sabe onde um a gente se encontra lá em Floripa, né? na praia? Isso, a gente já tá Vai ser bom antecipando <laughs> esse convite aí, o melhor seria, mas enfim. Obrigado, a gente sempre vai estar com as portas abertas também. Como você falou, eu também considero, é, até comentei com meu pai quando você estava por aqui, ele ficou louco, falou, oh, eu queria ver se eu consigo passar para lá, dar um abraço nele. Eu sou muito agradecido por tudo que aconteceu no Atlético, você sabe disso. Para mim foi uma base para mim como jogador e hoje como treinador, vim um pouco dessa escola, né? A gente traz um pouco do que a gente uhum. aprendeu lá. E enfim, vamos estar em contato, como você falou, o futuro a Deus pertence, vamos estar se falando. Tá, joia. Valeu. Obrigadão. <laughs> então a gente fica por aqui com mais um do Condo do Podcast.